Nasceu em que lugar? São José. Só nasceu em São José, mas que bairro que era? Ah, agora bairro, não sei. Eu acho que é o da Ponta. Nascimento meu, 28 de dezembro de 45. A senhora falou que o seu pai adotou a senhora? Como é que foi isso? Meu pai que adotou, eu não teve nenhum filho. Daí eles adotaram eu. Adotaram eu com 1 ano de idade. Eu fiquei sabendo que era adotada, eu tinha 8 anos, que a minha avó brigou comigo, ficou com raiva. Falando assim, você é ruim mesmo porque você não é filha da Maritinha, você é adotada? Ah, meu Deus. Ô, dia que ele dia matou eu. Eu fui conhecer a minha mãe legítima, eu tinha 15 anos. Daí eu visitava ela todo dia das mães, Natal, eu visitava ela. Duas vezes por ano eu ia ver ela, mas antes não. Tinha muito medo de tão maior do meu pai, nossa. E esse casal que criou a senhora não teve mais nenhum filho? Nenhum filho. A senhora era a única filha deles? É, a única filha deles. Eles já tinham criado mais filho, mas ninguém era adotado. Eles pegavam, criavam um pouco para entregar pro pai, né? Às vezes para ajudar alguém, né? Um parente, trazia para casa, ficava 2 anos, 3 anos com ele, depois embora. Ele vivia com a casa, desde que casou vivia com a casa como criança, mas nunca pegou ninguém para adotar, nem eu fui o primeiro. E o que, que eles faziam de trabalho, dona Luz? Meu pai era lavrador. E o lugar que a senhora cresceu, a sua infância, foi onde? Foi aqui na Buquirinha. Em Buquirinha? É, a senhora lembra assim hoje, mais ou menos, onde que é? Ah, lembro, até a casa tem lá ainda. E então, ali no Buquirinha, quando a senhora era criança, conta mais ou menos o que, que era, o que, que a senhora fazia. Ali é, tinha brincava com capivara, saía caçar com meu pai, pescar. Ia sair na canoa, aquela canoa pequenininha assim, meu pai pegava no bico da canoa e vinha embora aqui pra cima, né? Caçar de domingo, ele trabalhava a semana inteira, domingo ele saía caçar, sabe? Mas naquele tempo antigo era tão legal, quando ele voltava pra casa, com a canoa cheia de peixe, ele tinha aqueles amigos que moravam na beira do rio, um fazia farinha, outro fazia uma coisa, outra. Então ele passava e chamava lá. Ah, vai pegar um pouquinho de peixe pra você? Daí a pessoa descia lá, com uma bacia assim, já pegava peixe, já trazia aquele sacão de farinha para meu pai. Naquela época era assim, você dava e já ganhava outra coisa. Na hora, pessoal, era legal na época, né? E daí eu saía muito com meu pai, porque onde meu pai ia do domingo, eu ia junto. Mas só domingo? É, só domingo, porque de semana meu pai trabalhava a semana inteira, né? E eu ficava com a minha mãe, cuidando com as criação, que eu tinha muito tempo. Galinha, tinha cachorro, bastante cachorro, eu tinha minha capivara que eu cuidava nela. A minha mãe subiava e bala o filhote. Quando ela subiava, a capivara vinha com as capivarinhas. Daí ela pegava um por mim, né? Daí eu criava. Porque ela vinha do rio, né? Vinha do rio, né? Morava na beira do rio. Meu pai era piraquara e ela tinha um botiquinho ali na Buquirinha e ali embaixo passa o rio, né? Imaginar a senhora andando na rua com essa capivara. Não, ela acompanhava igual cachorrinho. Como era? Você anda onde eu ia, ela ia. Se eu sentasse aqui, ela sentava e deitava ali para do lado meu. E ficava ali. Daí quando ela ficava maior, às vezes eu vendia, às vezes eu... Quem comprava? Comer, não comia, porque eu tinha dó de comer, porque eu vendia pros outros. Os outros, ali em Santana, ali na Hora da Ponte, mesmo tinha um homem chamado, esqueci o nome dele. Ele tinha tudo quanto é bicho no quintal, ele foi lá comprar uma minha, sabe? Pra pôr lá no zoológico dele. E a gente sempre vendia, né? Porque é na beira da estrada. Aquela estrada ali, antigamente, é a estrada do Campo Jordão. Todo mundo passava por ali. Então, a senhora andava com seu capivara, você tinha quantos anos? Ah, eu tinha uns 4, da mãe do Francisco. 3 anos?
É, 3, 4 anos foi isso. Então você andava pra rua com uma capivara? Não, não, isso aí em frente de casa, assim, à beira da estrada para ela pastar. Eu levava, ela sentava assim, ela ficava pastando. Ela pastava bastante, eu levava embora, ela ia acompanhava eu embora. Mas ela não fugia? Não. Não largava de pra nada. E de noite ela dormia, chegava à noite, ela dormia com os cachorros ali, o cachorrado dormindo e ela deitava ali também, eu tentava dormir. E outra, que o bicho me chegava ali por causa dos cachorros. E os cachorros conheciam ela e ela conhecia os cachorros. E porque a gente não tem, minha mãe deixava, antigamente os pais não deixavam os filhos aí fora brincar, né? Ou na casa dos outros, achavam que ia estrovar os outros. Então eu era sozinha, então sempre meu pai arrumava alguma coisa para me fazer para poder passar o dia. Agora eu tinha muito passarinho, acho que eu tinha umas 20 galhões de passarinho, eu tinha que tratar, esse era o meu serviço, tratar do passarinho. Ih, mas era, aquela época era bom, né? A gente tinha pouco dinheiro, a gente era tão feliz, não sabia, né? Só que a escola naquela época era ruim, né? A escola da roça era ruim, tô, né? A senhora fez escola onde? Eu fiz aqui no Hora da Ponte, deu quarto ano, quarta série. É, antigamente, você fez o quarto ano, pronto, você tinha estudado já pra caramba. Aí você entrava na escola pra fazer o colegial. Daí agora não, agora tem que ter. Depois foi até a oitava série, agora até nona, né? Eu tive muita oportunidade de estudar, mas eu não queria largar do meu pai. Eu tinha um xodó com meu pai, que nossa senhora, com a minha mãe, que não tinha jeito. E daí já, daí mudei para cidade com 8 anos, daí comecei a vender fruta na rua. Meu pai alugou uma casa que que tinha era um pomar, sabe? Tinha tudo com as coisas do pomar lá. Ah, esqueci o nome do nome dali. É daquele pessoal do veneziano, sabe? No Alto da Ponte. É, no da ponte. E daí a chácara era grande, tinha banana, tinha laranja, tinha abacate, tinha tudo. E perdia tudo, né? E daí a minha mãe começou, tinha aquela frangada, aquele ovo. Ah, mãe, deixa eu vender, vamos vender um pouco de ovo, disso aí tá perdendo. A mãe ia lá vender, dar um troquinho pra mim. Eu ia vender a franga, dar um troquinho. Daí um dia eu falei pra ela, ah, mãe, eu vou catar essas frutas e vou vender. Ela falou, pode vender, você pode vender. O dinheiro é seu, a fruta o dinheiro é seu, agora o ovo e o frango é meu. Eu falei, tá bom. Daí eu comecei a vender. Banana antes de casar, conheci o marido vendendo banana. Daí ele ajudou daí até fiquei moça vendendo banana. Eu pôr ela na cesta e saía vendendo, não levava aquilo muito, né? O peso que eu aguentava, né? Daí eu ganhei um brinco de ouro, sabe? Furei a orelha. Nossa Senhora. E daí, porque brinco de ouro, eu fiquei maior xandó que é brinco de ouro, não, que é. Nunca tinha, era ouro, aquele ouro mesmo, verdade, né? Que antigamente era um ouro, não era. Daí eu fui vender banana, e quando voltei, que é dele, o brinco meu, perdi. Ai, mas chorei tanto por causa do meu brinco. Falei, ah, agora nunca mais tive brinco. Eu nunca mais fui brinco, fiquei moça, nunca mais fui brinco. Perdi. E a vaidade, a senhora falou de pintar unha? A pintar unha eu não pintava, porque meu pai não queria, né? Não pintava unha, usava batom. Naquela época não podia usar batom, não podia pintar unha e não podia fumar, né? Mulher não podia fumar. Mulher fumou, pronto. Perdeu? Nossa Senhora, o pessoal corria longe da mulher, né? De medo. Daí a unha não era por conta de gente, meu pai. A beleza vem da pessoa. Não adianta ficar assim, ficando com um palhaço. Eu não quero saber você com esse negócio. Você só pode pôr isso aí só um dia que você casar, que você tem a sua vida fora. Comigo não. Daí eu nunca usei, foi quando eu, o dia que eu usei, que eu cheguei em casa e meu pai tava doente, que a minha prima pôs, e eu ainda cheguei lá, como é que eu ia dar benção pro pai com a mão daquele jeito, né? Daí eu tirei tudo o esmalte, daí nunca mais usei. Aí tirou que jeito o esmalte? Foi assim, rapando com a faca. Rapando com a faca, não tem outro jeito. Não percebeu? Não, Deus o livre, guarda, se vesse, né? Ele era bravo? Eu tinha medo dele morrer e depois ficar com remorso, né? Porque E ele bravo assim, deixou a senhora namorar com 15 anos? Bravo, ele era bravo sim, era um homem bravo, mas era um homem certo. Ele não ficava bravo à toa, né? E a gente tinha um respeito por ele. Nunca ele deu um tapa em mim. Nunca ele deu um tapa em mim. Era Só a amoroso. minha mãe que deu umas varadas em mim antes. Antes de casar, eu falei que ia casar, né? Daí a minha mãe falou assim, você parece que é louca casar? Nessa idade posso casar, você imagina? Ah, eu caso, nem que seja pra morar debaixo da ponte. Ah, por que eu falei isso? É catou uma hora. Meteu. Foi a única vez que eu apanhei. Nunca tinha apanhado. Mas daí foi indo, agradando a mãe consegui casar, né? Mas a minha mãe não,
A gente achava que era besteira, né? Acho que ela tinha medo de perder a senhora, né? Mas nunca a gente se largou também. Dona Lute, e lá no Buquirinha tinha energia elétrica? Não. Era a luz lamparina. A primeira casa de luz elétrica minha, já tinha tudo meus filhos. Quando eu fiz a minha casa, que daí eu pus luz na minha casa, da minha casa depois puxou um fio para casa da minha mãe, que eu lá atrás do lado. Isso era em que lugar? E nasceu tudo em Vila Cristina, nasceu tudo em casa, os filhos meus, com luz de lamparina. Com parteira? Com parteira. Só a Milton que foi porque eu fui no hospital, mas os outros quatro foi em casa. A senhora teve cinco filhos? Cinco filhos. Dona Lude, quando a senhora teve o primeiro filho, a senhora ficou de resguardo, não? Não. Eu nasci de hoje à noite, manhã cedo eu já estava lavando fralda, pondo no varal. O pessoal falou, nossa, o que aconteceu? Ontem eu passei aqui, estava com a barrigão, agora hoje ela falou, cadê a barriga? Eu falei, a barriga estava guardada dentro. Mas não usava ficar de resguardo? Usava, mas eu não aguentava. Eu sou toda a vida, sou desse jeito mesmo, que eu não consigo ficar sentada. Olha, pra mim, eu não consigo assistir um filme, nem uma novela direto, assim, ó, intervalo de novela sentada. Cada reclamo eu tenho que levantar, sabe? Não sei o que acontece, que a gente é assim, né? Ô, dona Lude, o que que a senhora mais gosta de fazer desses trabalhos que a senhora não sabe ficar parada? O que dá mais prazer pra senhora fazer? É roça, mexer na terra. Mexer na terra, às vezes eu tô com dor de cabeça, tô com as costas que tá podre. Eu pego a enxada e acabou a dor. Acabou a dor. Se começar a mexer na terra, pronto. Já acabou a dor. Daí quando eu gosto, também levanto cedo, eu gosto de tomar café e saio aí a todas as plantas, sabe? Nossa, com esse tamanho, como tá bonito. Eu mesmo acho bonito. Eu converso sozinho, sabe? Com as minhas plantas. Ai, como você tá bonita. E assim que eu gosto. Eu gosto de criação também. Bastante criação do meu eu gosto. O que eu mais gosto é mexer na terra mesmo, plantar e ver crescer. Olha, esse ano passado, né, comemos pamonha o ano inteiro. Todo meu eu plantava milho. Não bastante pé, sabe? 20 pés de milho já dá 40 espigas, né? Já dá uma pamonha, né? Daí, outro mês eu planto outra quantia, um pouquinho outra vez, um pedaço assim. Aí, no outro mês, o ano passado, eu plantei o ano inteiro. Aí tivemos milho, agora de pouco, né? Daí tivemos milho. Aí tem que molhar, né? Na época seca, né? Ah, ali dá pra gente planta um pouquinho, né? Se joga um dia, se joga, passa uns dois dias, se joga uma aguinha, né? E vai, dá. Porque a gente não planta de bastante. Mas assim mesmo, às vezes sobra. E a gente acaba secando o pé. Daí o Nadir vai lá e já corta o pé verde e dá pra vaca. Aí já planta outro. Sabe? No mesmo lugar, já planta outro. E já foi uma terra, já planta outro. E hoje, o que a senhora está fazendo, assim, das suas atividades? Como é um dia seu? Um dia seu, o meu dia? O meu dia é assim, eu levanto de manhã cedo, faço meu serviço, e lavo minhas plantas, se tem roupa para lavar, eu lavo, e daí eu fazer meus queijos, chega de tarde, quando um dia assim, um dia não, vou vender meus queijos. E eu fazia bastante artesanato, agora parei um pouco com artesanato. Eu não posso ficar parado, né, daí as costas dói muito, né. Mas eu gosto demais de fazer crochê, fazer bordar, essas coisas, tudo comigo mesmo. E como você aprendeu a fazer crochê? Essa foi, deu depressão em mim. A bordar eu já sabia desde pequeno. Agora, o crochê eu aprendi, o resto de artesanato que eu aprendi, que deu depressão. Daí, eu tinha que fazer qualquer coisa, tinha que sair, não podia, me ajudou que não podia ficar muito em casa, tinha que sair um pouquinho para distrair. Mas a única coisa que eu tenho para sair é para ir na missa uma vez por semana. E então eu vou entrar junto no grupo de mulher para me fazer artesanato, né? Daí comecei a fazer. Daí eu ia lá fazer e trazia para fazer em casa, né? E daí com aquilo melhorou minha depressão. Porque paga pouquinho, mas... Mas aquilo ali ajuda muito, a gente aprende, porque você está aprendendo, porque tem que ficar contando os pontos, né? Então tudo aquilo ali ajuda na cabeça da gente. Eu vou falar para você, eu vivo de projeto, viu? Eu adoro projeto. Agora esses dias passados, né, já estava falando de, né, fazer dois mais dois quartos, né? Mas esse quarto a gente está perdido, né? Ninguém usa.
Aí um quarto é bem grande, fazer um banheiro aí, fazer outro, que eu adoro pousada. Porque pousada, eu já tive depósito de ferro velho, eu tive peixaria, eu tive casa de frango, eu tive mercearia, daí tive pousada. E vendia as coisas na rua também, né? Agora, vender as coisas na rua é bom que você venda um dinheiro, você não vende fiado, né? E agora, a pousada é bom porque você escolhe o freguês, né? E o que eu mais gosto na minha vida é pousada. Porque toda semana você conhece pessoas diferentes. Tem pessoa que é muito bom, ele ficava ficando amigo da gente. Amigo mesmo, viu? Nossa, tem amigo de hoje, casal de amigo. Nossa, que nós ficamos na doença, meu marido foi tão bom, ajudou muito eu. E conheci na pousada. Dona Lúcia, voltando lá para trás, a senhora brincava do quê quando criança? Ah, brincar, a gente não tinha boneca, não tinha essas coisas. Eu brincava, às vezes, bobeirinha mesmo, com terra, com latinha velha, com qualquer coisa assim, né? Mas brincava, qual era a brincadeira? Brincava de pegar aquelas tampinhas de lata assim, fazia aquele carrinho assim para empurrar, né? Era pequenininha, né? Porque a gente começou a trabalhar logo. Quando eu tinha 6 anos, já tinha meu serviço para fazer, porque... Olha, meu pai tinha 20 galas de passarinho. Eu tinha um pau assim, uma coisa para eu poder tirar as gaiolas, que era tudo harto, né? Eu tirar a gaiola, eu tinha que limpar a gaiola todo dia, pôr areia na gaiola lá, lavar vazio, pôr água, a pista. Só que lá já era serviço, varrer terreiro, que é serviço, tudo era da gente. A gente, quando era criança, não é igualzinho agora. A gente não tinha rádio, não tinha nada, né? Então, quer dizer que a gente era só... A diversão da gente era o trabalho mesmo. A primeira vez que eu fui no cinema, eu vi a Paixão de Cristo. Ah, daí que eu fui, a primeira vez fui com meu marido. Eu tava noiva, fui com meu marido pro pai deixar, falou, deu um trabalho só mesmo, mas deixou aí. 15 anos? É, 15 anos. Eu fui lá pra assistir a Paixão de Cristo, foi a primeira vez que eu fui no cinema, sabe? Que cinema que era? Era de Santana, cinema. Ah, o Cine Santana. Cine Santana. Mas eu nunca mais, depois fui no cinema com as crianças, com os filhos, né? Depois nunca mais fui no cinema, depois fui com os filhos. E televisão, quando a senhora teve televisão, o que a senhora gostava de assistir? Ah, assisti a novela do Irmão Coragem. Foi a primeira, eu comprei televisão, não tenho na Irmão Coragem, mas televisão velha, que muito caixotão assim, você tem que ligar, a novela começava às 6 horas, você tem que ligar 5 horas, por isso que ela tá... Válvula, né? Ele ficava estralando ainda, né? Ai, que medo de queimar, né? Se desligar antes, não assistia novela. Ele assistia moda e viola, essas coisas na televisão, algum filme. Tem aqueles filmes do A Bonanza, aquelas filmes antigamente que era bonito, né? Que eu assistia. Não tinha essas novelas feias agora, não, né? Na época a novela era uma história, né? E religião, a missa? Vocês iam na missa quando era? Ah, eu era catequista. Eu era filho de Maria, ali em Santana. Eu morava no Norte da Ponte, eu era filho de Maria, lá em Santana. Eu ia de manhã na missa, 8 horas, e depois, quando chegava 1 hora, eu ia dar catecismo na Igreja Benedita. No Norte da Ponte, sabe a Igreja Benedita? Mas antiga, a veinha, não é a nova, não. Eu ia todo domingo na missa. E dia de semana, a gente rezava muito. Hoje a gente não reza mais. Por isso que o mundo é desse jeito, ninguém reza mais, né? Quase difícil a pessoa que reza, né? Olha, meu pai chegava, era trabalhar na roça. Chegava de noite, lavava o pé, tomava banho. Não era igualzinho agora que toma banho do dia, não, né? Lavava o pé. Lavava o pé, jantava. Daí tinha um banco assim na beira do terreiro. Né? Ia lá, sentava no banco. Eu pegava o terço, né? Rezava o terço. E né, em todas aquelas... Pai Nosso, a gente cantava, sabe? E era bonito o terço, para rezar o terço, você já começava, cantava. Depois, cada Pai Nosso, a gente cantava. Depois, terminava o terço, daí meu pai começava a contar historinha, eu já deitava no colo do pai, daí ia acordar outro dia que eu ia acordar na cama, né? Era bonito, meu pai tinha um peito bom para cantar, cantava arte e eu cantava coisa. Agora as músicas da igreja é tudo diferente, a gente não entende mais, né? Antigamente aquelas músicas bonitas, né, da igreja, né? Eu sabia tudo. Cada dia a gente cantava uma música que a gente tinha no livrinho de Nossa Senhora Aparecida, né, aquela música da
da Nossa Senhora de Fátima, né? Mãezinha do céu, então uhum. A gente rezava. Então cada Pai Nosso você rezava um trechinho daquele, da música também. A senhora tem alguma que a senhora lembra que conseguiria cantar agora? É, a única que tá mais na cabeça é só Mãezinha do Céu mesmo, né? Quer cantar? Mãezinha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer, eu quero te amar. Azul é teu manto, branco é teu véu, mãezinha, eu quero te ver lá no céu. É bonito, é bonito, Zezinho, né? E na época da quaresma, vocês tinham alguma coisa que vocês não podiam fazer? Como que era? A quaresma, a gente não podia cortar cabelo, o homem não fazia barba, na espingarda meu pai descarregava e guardava, tirava, e meu pai tocava acordeão, punha no saco, guardava, só depois que acabava a quaresma. E a gente guardava na quarta e na sexta, não comia carne, né? Resguardava e fazia muita... Como que é que a gente fica sem comer, como é que é? Jejum! Jejum! Todo dia ficava até meio dia sem comer, gente. Tinha que jejuar, você uma penitência, né? Você levantava cedo e não tomava café, ficava até meio dia. Daí a gente ia almoçar, fazia toda quarta e sexta, não comia. Até meio dia fazia jejum. Ah, hoje passa quaresma, ninguém fala quaresma, mas... Ninguém fala mais, por isso que não tá perdendo. E a paçoca, como, não fazia? Minha mãe fazia a paçoca, comia com banana, né? Como que é a paçoca dela? Era socada no pilão. Torrava amendoim e socava no pilão. Mas minha mãe gostava mais de paçoca de carne, né? É, fritar carne, fazer socar e fazer a paçoca. Ela gostava mais de fazer paçoca de carne. É, mas na quaresma não podia, né? Não podia, na quaresma era de... na quaresma, em casa não comia carne de jeito nenhum. Meu pai não caçava nada, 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 né? Só peixe. Eu caçava rã com meu pai. Meu pai ia com a lanterna e a fisga e eu com o saco, né? Ele caçava rã e pegava dentro do saco. A senhora sabe limpar uma rã? Sei, qualquer coisa. Rã, tatu, qualquer coisa. E bicho, até agora eu ainda mexo com as coisas. Aqui em casa não paga nem para, né? Castrar o porco, não é mesmo que caça. Eu seguro ele caçando. Oh, é. De primeiro nas quaresmas tinha recomendação das armas. É. O senhor lembra da recomendação das armas? Eu não cheguei a acompanhar, não, mas eu sei mais ou menos. O pessoal que era o bloquinho de sair, saía de uma casa na outra casa, né? Então, e daí depois que eles cantavam na porta da casa essas coisas, o dono da casa levantava. Fazia um café, tomava um café e ia embora, né? Até agora eu lembro mais ou menos que eles cantavam. Chegavam na porta da casa e tocavam instrumentos, essas coisas, e cantavam. Lerta, lerto, pecador e adormecido. É. Agora, como é? Levantai para atender os seus pedidos. É mais ou menos assim. A gente esquece, né? Tem tanta coisa. E depois saía daquela casa, chegava na outra casa. Ia andando, né? Chegava na outra casa e cantava. Com a barriga cheia, tudo bem. Eles começavam, depois que fechavam os comércios, as coisas, e ia até umas horas de madrugada. Mas e tinha uma coisa que não podia abrir a janela, não podia olhar para eles, né? Não, o dentro da casa ficava dentro de casa, escutando a música, né? Daí, depois da música, essas coisas, aí levantava e chamava o pessoal para tomar um café. Essas coisas. Quando eles chegavam na casa, assim, eles cantavam para quem? Cantavam pro dono da casa. O pai pode ver que eles chegavam e cantavam. Alerta, alerta, pecador adormecido. Como ele está adormecido, porque ele estava dormindo, né? Ele não é morto, ele é adormecido. Ele levantava e... Então eu já falava pecador, adormecido, né? Ah, que bonito. Você era criança então, essa? Eu era criança. Tinha mais ou menos o quê? Uns 5, 6, 7 anos? Ah, tinha mais um pouco. Só que a gente morava mais longe, então não chegava a acompanhar essa parte. Isso, mas eu lembro mais ou menos isso. Na roça era longe da cidade, né? Era muito divertido.
De primeiro a gente tinha, se saía, conversava com todo mundo, os vizinhos, todo mundo dava as coisas para um, dava para outro, né? Você levava, se você tinha por acaso um milho aqui, você levava um milho verde para outro, quando você voltava e dava uma. Qualquer coisa dava para você trazer, você não voltava com a mão vazia, né? Quando os vizinhos matavam porco, eles escutavam o porco que teve, falava, ah, hoje tem carne. Porque os vizinhos mandavam para a gente a carne, né? Os vizinhos tudo, né? Tava, né? Agora hoje você vê como é que, como antigamente tinha fartura, né? Hoje a pessoa vende, né? Não dá para ninguém, para nenhum vizinho. Ninguém dá para ninguém, porque se for dar Então, para o de vizinho, tem que primeiro o dar para o pessoal outro, não né? ficava sem carne. Se você matava o porco na casa sua, daquele porco sobrava um pouquinho só para você. Mas você distribuía para os outros, Daí para o outra. vizinho. Só que não fartava carne na casa da gente. Porque na casa dos pais da gente nessa época, né? Porque os outros matavam e mandavam. Poxa vida, que bom. Então, daí no. Você mandava, ficava quase sem carne. Ele Mas manda, ele não dá um pouco. passava um, dois, três dias, o outro lá já matava e mandava carne do porco dele. Era uma troca. Só para manter a convivência, né? É Era desse mais jeito fácil. antigamente. Antigamente não tinha NPS, você não via um velho reclamando, né? Tinha tudo, o cio cuidava e era uma beleza. Não tinha aposentadoria. E hoje tem aposentadoria e o Zé sofre, né? Porque o cio hoje não é mais como era antigamente, né? Com aquele respeito que tinha pelos pais e a mãe, né? E eu achava que aquela época, a mulher ficava viúva, ela ficasse viúva com quatro, cinco filhos, ela criava, o pessoal dava, os vizinhos, tudo ajudava. Ela não passava fome. Morria uma pessoa, todo mundo se juntava, fazia o enterro. Agora hoje você vê, Nossa, ainda nada disso mais, né? Hoje cada verdade. um pra si, Deus pra tudo. Hoje é diferente a vida. Por isso que aquela vida era uma vida difícil. Porque você não tinha banheiro dentro de casa, não tinha água dentro de casa, e não comprava pó, fazia o pó. Então a gente tinha muito serviço, mas também tinha uma fartura que só vende. Eu acho que a televisão é um que estragou um pouco. Porque depois que veio a televisão, a mulher está assistindo novela, às vezes o filho pede as coisas, ela não sai daquela abençoada novela. O marido quer também a mesma coisa. E o que que a senhora acha que tem que acontecer para mudar isso aí? Ainda dá tempo de mudar? De voltar? Ah, eu não. Só se voltar outro mundo outra vez. Morrer tudo e nascer tudo de novo. Porque não acho, eu acho que não tem mais conserto. Se a gente não consegue consertar o si da gente, agora você imagina o mundo. Porque antigamente, olha pra você ver, o filho casava, e se ele fizesse um negócio errado, ele apanhava ainda. Seu pai ainda dava uns cacetados ainda, a mãe ainda fez as coisas erradas. E hoje? Se o pai fala harto com o si fala mais harto com o pai. Então, quer dizer que hoje não existe mais respeito e mais amor. Porque está acabando com o povo é farto de respeito e farto de amor, né? Dona Lourdes, a senhora tem alguma devoção com o santo? Tem Nossa Senhora Aparecida. Você já foi para Aparecida? Ah, agora esse dia meu filho Aparecida, foi Aparecida, né? Vai sempre. Andamos até naquele bondinho lá, de um no outro. Nós E dois. antigamente, como que a senhora ia? E aí, caminhão. Tinha lugar para caminhão, ganhava aquelas. Era uma tábua, né? Eles colocavam. E punha uma torta assim. E eu aparecia com um monte de gente, levava virada, levava essas coisas, né? Agora a gente já não leva mais, né? Agora tá mais fácil. Passava o dia lá. Passava o dia lá. Eu fui toda a vida por religiosa. Hoje que eu sou meio largadinho, não sou mais não. Agora só vou na missa e pronto. Graças a Deus eu fui uma pessoa que sempre trabalhei, pessoa honesta, nunca. Tenho nada de dado prejuízo para ninguém. Eu não dei prejuízo nem de meia hora de serviço para ninguém, né? Porque eu fiz várias casas, pedreiro, nunca. Não fui muito direito. Eu sinto feliz, viu? Porque eu acho que eu sou pobre, mas tem muita gente que tem muito dinheiro e não tem a felicidade que eu tenho, né? E a senhora tem medo de alguma coisa? Hoje? Eu tenho medo de ficar doente e ficar na cama. Eu tenho muito medo. Eu não tenho medo de morrer, não. Se eu queria cair, morrer, e, assim, eu não tenho medo de morrer, não. Eu já fiz o que eu tinha que fazer na minha vida, né?
Já criou os filhos, já tá, tá coisa. Se eu pudesse viver mais um pouco, se eu puder viver mais, vai ser legal, porque minha vida tá boa, né? Então é bom, mas de medo morrer eu não tenho, mas eu só tenho medo de ficar na cama. Isso eu tenho medo. E como é que a senhora cuida da sua saúde para não ficar na cama? Ah, eu tomo meus remédios aí. Primeiro tinha o Oro que me puxava a orelha lá para tomar remédio, né? Agora ele passou pro Nadir. Falava assim, Nadir, olha a mãe, né? Que a mãe não toma remédio. Ele pergunta assim, você tomou remédio? Você tomou, chega na outra na hora, você tomou remédio? Chega na hora de dormir, você tomou remédio? Agora fica lembrando, né, para tomar remédio. Mas que eu não gosto muito de tomar remédio, não. É. E desse casamento com o seu Nadir, o que que tem de bom? É bom porque ele deu certo, porque as coisas que eu gosto, que ele gosta que eu gosto, né? A gente é caseiro, ele também é caseiro, e ele gosta de passear pro mato, andar a cavalo e pro mato, não pegou o carro e ir lá na casa, uma pessoa bem pobrezinha lá na roça, e andar por lá, isso que a gente que eu gosto, é o que ele gosta também, sabe? E deu certo, né? Ele não tem vaidade também não, né? Ele não tem ambição também não, eu não tenho ambição pra mim. Por dinheiro não tem ambição. A melhor riqueza nossa é a saúde e ser feliz. É as duas coisas, né? Precisa muito, né? Tá com Deus, né, também, né? O resto, um pouquinho de dinheiro a gente vive. A sorte é que ganha tanto dinheiro que não consegue viver. Não precisa tanto dinheiro já, né? Ô, seu Nadir, e a melhor coisa do casamento com a dona Lourdes, o que que é? A melhor coisa é a amizade nossa, o sentimento de um por outro, né? A melhor coisa é isso aí. Tá, e tem alguma reclamação dela? Não. Não ronca? Não ronca de noite, nada? Não. Se reclamar dela, ela vai embora, né?